É você, é Chagas Lopes. O fenômeno do rádio. Esse cara... Sou eu, é comigo mesmo. Estamos chegando aqui no Rio Acaraú. Um lugar bastante agradável, tudo verde, água corrente, notadamente depois ali da ponte Otton de Alencar, que vislumbra muita coisa bonita. Esse rio aqui tem muita história aqui na cidade de Sobral. Mas na verdade a gente veio mesmo, foi para conversar com essas figuras admiráveis aqui de Sobral. No meu tempo era muito comum a gente se deparar com essas trabalhadoras, as lavadeiras do Rio Acaraú. Meu tempo de menino, ali acima da ponte Otton de Alencar, até as prainhas ali nas imediações da rodoviária, a gente se deparava com muitas delas. E hoje ainda resiste, uma raridade, mas ainda resiste. A gente tem aqui algumas lavadeiras, aqui do bairro das Pedrinhas, da rua São José, da Cachorra Magra. E a gente vai conversar com elas. Vamos logo aqui adentrar ao rio. Vamos adentrar o rio, porque fica tudo mais agradável e aconchegante, né? Muito bom a gente estar aqui, para a gente reviver esses velhos tempos, né? Água corrente, que beleza, né? Elas são trabalhadoras, ficam, chegam aqui cedinho, a delas que chegam por volta de 6 horas da manhã e ficam até 1-2 horas da tarde, até a roupa enxugar. Vamos entrando devagarinho, porque aqui tem muita pedra, muita pedra para a gente não se machucar. É isso. Tem uma delas ali isolada, né? Isolada. Vamos aqui se aproximando, porque a gente conversando é que a gente se entende. A mais antiga não tá por aqui, a Toinha, né? A Toinha não tá por aqui. Tá doente a Toinha? Hoje ela não veio, não. A Toinha tem história aqui no Rio Acaraú, na lavagem de roupas. Vamos aqui conversar com todas elas, mas a princípio vamos logo conversar com essa daqui, que é lá da Cachorra Magra. Lá da rua São José. Muito bom dia, senhora. Bom dia, Chagas Lopes. Fagner Carneiro. Bom dia, Fagner. É o nosso cinegrafista. Nós estamos aqui nessa beleza. Está com muitos anos que a gente está precisando de uma limpeza do senhor prefeito Cid Gomes. Que ele olhe para a nossa beleza do rio. O prefeito não é o Cid Gomes, é o Ivo Gomes, que é irmão dele. É o Ivo Gomes, que nós estamos aqui precisando de um apoio, de uma limpeza, que aqui é nosso pão de cada dia. Você lava roupa aqui há quanto tempo? Já está com uns poucos de anos já que eu compareço aqui na beira do rio. É um trabalho cansativo, muito exaustivo, né? Mas vocês resistem a isso, né? É cansativo, mas é um trabalho que a gente gosta, a gente faz porque a gente gosta. Se expor assim ao sol, ficar assim essa manhã inteira, esperando inclusive a roupa enxugar, isso não cansa vocês, não? Deixa a gente um pouco enfadada, mas é coisa do dia a dia da gente. Se a gente for se expor do sol e dizer, não, cruzar os braços, e vamos, não, por causa do sol, aí a gente nunca lava roupa, né? Como é seu nome completo? Meu nome é Maria Luísa Duarte. Maria Luísa. Moro na rua São José, antiga Cachorra Magra, filha da Maria Praiana. Esse gosto de lavagem de roupa, isso surgiu como? Você herdou da sua mãe, essa mania de lavar roupa? Foi a profissão dela, né? Aí você sabe que sempre tem uma... que sempre tem que puxar pela mãe, né? Tá bom, pois muito obrigado. É uma profissão
cansativa, mas é... É gratificante. É muito... É um trabalho prazeroso. Conversando com as outras, aí que fica melhor, né? Estando aqui perto das amigas, se torna mais, né? Um rio mais alegre, né? Tá bom. É isso aí, um abraço a todo mundo ali da Rua Cachorra Magra. E tem muita audiência no rádio e nas redes sociais também. Essa daqui tá muito entretida, né? Eu conheço ela de há muito tempo, é uma figura trabalhadora. Bom dia. Bom dia, seu Chaco. Como é seu nome? Maria Vanúcia do Nascimento. Levante um pedacinho da aba do chapéu que a gente possa ver a sua fisionomia. Você gosta desse serviço, dessa atividade aqui no Rio? Gosto, é o jeito, né? Você sabe, ter outro emprego, né? Prefiro estar aqui no Rio. Vamos embora na hora que enxuga, lá para 1h, 2h da tarde. O medo, que é muito mato, né? Ninguém deve confiar mais ninguém. Muitos homens se envergonham dos matos. Que a gente precisa do ir e vir, para ele vir dar uma olhadinha aqui nessa beira do Rio. Porque tem de política, ele fica prometendo coisas e coisas às pessoas. Para poder vir, olhar o Rio, fazer isso, fazer aquilo. E aqui ele não aparece. E a gente precisa do Rio limpo. Aqui você fica de que horas a que horas? Eu chego 2h em casa. 2h da tarde. Fica até enquanto a roupa enxuga, né? É, quando a roupa enxuga. Aí eu fico aqui esperando. Você já aproveita, toma um banho. Banho, exatamente. A água muito limpa, como o pessoal diz que a água não é boa. A água é boa, é limpa. Graças a Deus que a água é limpa. Nós nunca pegamos doença nenhuma. Principalmente depois desse inverno, foi que a água ficou melhor, não foi? E maravilha, depois do inverno ficou maravilha. Um inverno razoável, muita água. Com certeza, bastante água. Só que nós queremos limpar isso também de rio e mato, né? Rebaixar, porque nós cobrimos até de pagar uma pessoa para fazer esse serviço. Porque nós não estamos vendo nada que o Rio está fazendo, o prefeitinho aqui não aparece. Mas tá bom. Tá, muito obrigado a você, obrigado pela atenção. Vamos aqui para essa outra que acabou de chegar. Essa aqui chega tarde, viu? Ela não vem todo dia, não, mas vem com frequência, né? Você é aqui das Pedrinhas? Do Parque Silvana. Ah, rapaz, você vem lá do Parque Silvana para lavar roupa aqui nas Pedrinhas? Porque me deu vontade de vir. Você faz isso há muito tempo? A minha mãe era lavandeira, né? Aí, às vezes, eu lavo roupa para os outros em casa. Porque a minha mãe tá bem velhinha. E a minha irmã tá adoentada. Meu filho faz é panfletar papel, porque o emprego dele, ele saiu do emprego, ainda vai arrumar um emprego melhor. Isso aqui é um meio de vida que você encontra para manter a família também, porque as dificuldades são grandes, não é? É sim. Como é seu nome, como é? Maria Helena de Souza. Maria Helena de Souza, né? Você se entrosa bem com as lavadeiras das Pedrinhas? Tudo é amiga, né? Tudo é amiga, é. Eu não tenho raiva de ninguém, ninguém tem raiva de mim. Diga uma coisa que faz você feliz. Ser feliz, eu queria que meu filho arrumasse um emprego melhor, para cuidar da filha dele, me ajudar também. Porque quando a minha mãe morrer, que já tá bem velhinha, o que será de mim, né? Que eu também não tenho emprego, eu tenho que arrumar emprego na casa da família. Não tenho um salário, eu vivo com o salário da minha mãe, que ela é aposentada. A minha irmã tá meio adoentada também. Aí é isso, eu peço. Tem que se rebolar, tem que se virar. Peço a Deus, para Deus abençoar meu filho, para ele arrumar um emprego melhor, né? É isso. Pois tá bom, a gente tem notado que nas conversas que a gente tem com as mães de família, elas têm uma preocupação danada com os filhos, e é realmente a mesma. Um grande acontecimento que acontece numa família é quando a gente vê os filhos da gente bem colocado, bem situado na vida. Aí um homem parou e disse assim: você quer ganhar um kit de baby doll? Aí eu disse assim: por que você quer me dar um kit de baby doll para me vender? Não, para você. Aí eu disse: como é que vai me dar um kit se nem me conhece? Querendo me... Seduzir? Me seduzir, sim. Eu sei. Você se deixou influenciar? Não. Isso aí, tem que ser duro na queda, né? E essas coisas acontecem todo dia com todo mundo, viu? Faz igreja evangélica, orar, né? Tá bom. Pois muito obrigado. Muito obrigado a você. A gente tem ainda uma aqui, que está aqui presente. Vamos conversar com todas elas para a gente não discriminar ninguém.
Que a gente vai numa entrevista, só conversa com uma delas, as outras ficam assim desprezadas. Bom dia. Bom dia. Como é seu nome? Ivoneide. Ivoneide. É. Ivoneide, você tá aqui todo dia? Não, todo dia não, porque eu trabalho em casa de família. Aí quando eu tenho uma folga, que a patroa dá, eu venho pro Rio. Isso aqui é bom até pra gente desopilar, né? A gente passa a semana todo dia numa casa de família. Quando chega assim no sábado, no domingo, a gente vem pra cá, a gente fica assim à vontade, né? É, sim. Só não fica mais à vontade por causa deste mato, que tem muito mato. Muita gente sem vergonha de trás deste mato fazendo sem vergonha isso. E o pior é que ninguém pode evitar, né? Se de repente se capinasse isso aqui, cortasse esses matos, ficaria até melhor para a visibilidade de vocês, né? Ficaria, porque para onde a gente se vira é mato, não vê nem gente escondida, é mato. Quando nós vinha, que nós veio 5:30 da manhã, para não pegar muito sol, aí tinha um caboclo já de trás das moitas. É. Você chega aqui de que horas, quando vem? 5:30 da manhã, e fica até que horas? Eu fico até 8 horas, 9 horas. Você está com muito tempo disso aqui, né? Tô. Desde o tempo que eu vim morar no bairro das Pedrinhas, que eu frequento este Rio. Antes disso, eu já frequentava este Rio. Desde a minha idade de 8 anos que eu frequento o Rio. Diga uma coisa que você gostaria de ver acontecendo na sua vida para torná-la feliz. Trabalho para meus filhos. Só isso que eu queria, porque eu vivo lutando por causa deles. Você tem quantos filhos? Eu 3. 3. É. Algum deles bem colocado ou toda essa gente está desempregada? Não. É só mesmo biscate. Biscate. Infelizmente, o Brasil é um país tão rico, rapaz, com tanto recursos. A natureza é pródiga, né? E, de repente, a gente se depara com uma situação dessa. Uma mãe de família com os 3 filhos, né? Vivendo de biscate. 4 meses. Mendigando um patrão, mendigando um trabalho, um serviço. Isso é muita humilhação para o brasileiro, que vive num país rico, num país que tem tudo. E, infelizmente, os administradores... Estão nessa onda de corrupção. E essa corrupção prejudica a todo mundo, infelizmente. Tá bom, pois muito obrigado a você. Muito obrigado aqui à gentileza de todas as 4 por nos atender e nos dar atenção nesse trabalho monumental que elas desenvolvem aqui às margens do Rio Acaraú. Pois muito obrigado a todos. Muito obrigado pela atenção a você que é internauta, a você que... prestigia o nosso canal no Facebook, no YouTube. Muito obrigado e muito bom dia a todos. Bom